nós. Não é só você que sabe fazer isso, não. Você está me desafiando, é? Talvez. Puxe meu dedo. Tarde demais. Derrou-se, tá? Puxa. Puxa, salsicha. Só vou parar quando você ficar amarelinho. Viemos aqui resolver um mistério. Ouviu, Scooby? Vamos sair. Cruz, vamos embora. Achei uma pista terrível e bela. Nós também. Deve ser uma instalação para a lavagem cerebral de um culto maligno. Talvez seja a relíquia sagrada que idolatram. Vamos virar relíquia se não sairmos daqui. Eu tenho um plano. Mas que cheiro é esse? Senhor, eles acharam Damon Rytles. Para o seu bem, é melhor não terem ido longe. Já é hora de chamar os muchachos. Oh, não! Ah!